Isso! Isso! Zagueiro não domina! Ayudó, alentó en todo momento y fue fundamental para poder ganar el partido, así que estamos muy agradecidos, no solo a los jugadores por el esfuerzo, sino a toda la torcida que vino allá. El equipo asimiló los goles, no se puso nervioso, salió a buscar, mantuvo el orden y bueno, llegaron los goles en los momentos justos y pudimos ganar un partido. Nós queremos registrar, Marcelo, a importância do 12º jogador, que foi a torcida do Leão da Fronteira, que compareceu em bom número, apesar de ser um dia de semana à tarde, mas fez um papel muito importante, porque na falta que o nosso atleta sofreu dentro da área, o juiz chegou a dar a falta fora da área e foi a pressão da torcida do Bandeirinha, que havia visto que a falta era dentro da área, que fez com que ele avisasse o juiz. Senão nós teríamos sido, mais uma vez, através de um erro de arbitragem, prejudicado. E assim tem sido, e nós vamos continuar reagindo com isso, jogando futebol, colocando bola na rede, conquistando os resultados. Nosso elenco está de parabéns, está mostrando que tecnicamente tem capacidade para enfrentar qualquer uma das equipes que estão disputando essa nossa chave e todo o campeonato de segunda divisão.